aqui uma entrevistinha pra gente. Você tem ouvido falar em noticiários, jornais, TV, rádio sobre assassinato de homossexuais? Já, já sim. E o que que você pensa disso? Eu acho que tem mais é que assassinar mesmo. Who's here? I'm here. You're here. Você é a favor que mate? Que matar. Mas o que que você acha de toda essa violência, esse comportamento que está havendo contra ele? Ah, acho que tá certo. Você acha certo? Por quê? O homem nasceu pra ser homem, vai ficar virando. Aí não dá, não. Please. I don't want to make this too tight for you. E especificamente contra eles, o que você pensa? Ah, eu tenho muito contra eles. Tenho muita coisa contra eles. Eu acho que eles estão poluindo a cidade de São Paulo. Eu acho que não deveria existir homossexual. Eu acho que não deveria existir. Como é lindo, escapulindo, pulando, evoluindo, correndo evasivo, eiro do outro lado, quase parado, um instante evanescente, quase que olhando pra gente. Evaporante, Eva, virante. O viado Greta Garbo, garbo a palavra mais justa que me gusta, que me ocorre. Explicar um viado quando corre, gasta o esplendor de uma dama nas camélias, garbo verde qualidade. Com o brutal assassinato do diretor de teatro Luiz Antônio Martinez Correia, irmão de Zé Celso do Teatro Oficina, a notícia da onda de assassinatos de homossexuais finalmente ganhou destaque nos jornais. A classe teatral carioca reagiu, mas a caçada continuou. Vários outros homossexuais foram assassinados do mesmo modo: pés e mãos amarrados, muitas facadas, panos na boca. Entre as mais recentes vítimas estão dois diáconos da Igreja Católica. Se só agora os jornais estão dando essas notícias, o fato é que a temporada de caça a homossexuais já começou há muito tempo. No meio do ano de 1987, a Polícia Paulista deu início a uma operação especial, a Tarântula, dedicada a prender travestis. Graças aos esforços da vereadora Irede Cardoso, do Partido dos Trabalhadores, a operação foi suspensa. Os travestis passaram, então, a ser metralhados na rua por desconhecidos. Em novembro, pouco depois do assassinato em São Paulo do diretor de teatro Manuel Paiva e do jornalista Alexandre Bressan, o prefeito Jânio Quadros proibiu, por decreto, que homossexuais entrassem na Escola Municipal de Bailado. Dias depois, o coreógrafo e professor de dança Klaus Viana foi espancado por um grupo de rapazes desconhecidos, tendo que operar o nariz. No fim do ano, numa academia de musculação, vários atletas mandaram confeccionar uma camiseta com a inscrição Anti-Gay Commander. Em matéria de 1º de dezembro de 1987, a Folha de São Paulo registrou: a seguinte nota: a guerra de Jânio contra os homossexuais está fazendo escola. Um adesivo que anda circulando em alguns automóveis paulistanos é no mínimo estarrecedor. Mate um Paulo Ricardo hoje e evite o Ney Mato Grosso amanhã. Em São Paulo, a entidade que defende os homossexuais, a Lambda, e o Sindicato dos Artistas, organizaram uma passeata e um ato público contra o decreto de Jânio e a onda de assassinatos. Presidente do Sindicato dos Artistas, por favor, esteja.
assim, tem gente que ainda tem dignidade, se tem gente que ainda protesta, se tem gente que ainda assume sua condição humana integralmente, tem coragem de se colocar mesmo numa fase como essa, diante de absurdos como os tem acontecido, nós temos que estar com essas pessoas. A violência que tem sido utilizada contra os homossexuais é um retrocesso na luta do nosso povo por liberdade, de justiça e democracia. Assinam todos os companheiros da Assembleia. Nós não podemos de forma nenhuma aceitar esse tipo de discriminação, porque no momento que se pretende tolher a liberdade sobre o próprio corpo, atrás disso virão, tolherão todas as outras liberdades. Quem não me conhece, eu sou ex-guarda metropolitano, fui exonerado sexta-feira passada por fazer sérias declarações à imprensa. Uma, por ter a Guarda Civil Metropolitana trocado as armas do crime no dia da morte do Atão para a Polícia Judiciária. Outra, por ele ter procurado, caçado homossexuais da própria cidade de São Paulo, sendo que dentro da prefeitura existe, todos os lugares existe. Ele não tem o direito de fazer o que ele está fazendo. Ele não é o segundo Hitler. Não podemos deixar acontecer isso. E outra, estou sendo procurado 24 horas por dia. Eles querem dar um fim em mim. Sempre que a coisa envolve questão de homossexualidade, a situação se torna um pouquinho mais complexa. Entendeu? O problema é uma discriminação generalizada e não adianta querer dizer que um ato público vai resolver. Eu, com relação aos problemas que o ato público está tentando enfrentar ou denunciar, eu tenho a impressão que são coisas que a AIDS apenas veio acentuar, mas é uma discriminação que sempre houve, de maneira requintada, não está sendo criado nada. A AIDS apenas está aguçando as coisas. E o Jânio Quadros é uma peça nesse xadrez, uma peça a mais. Como ninguém mais protesta, então vai ficar por isso mesmo. Eu acho que quando alguém tem força para unir e para protestar e para se colocar com dignidade diante daquilo que é indigno, a gente tem que dar força e tem que estar junto. E é por isso que eu estou aqui com vocês hoje. Infelizmente, a caça às bichas ou a caça aos veados forma uma espécie de esporte, lamentavelmente, bastante popular em alguns países, como os países latino-americanos e também no Brasil. E o lamentável é que esse tipo de esporte, digamos, é considerado como uma espécie de acontecimento natural, como a queda de uma mosca. E eu acho que o preocupante é que esse fascismo parece vir de baixo também. E o que você acha desses assassinatos que estão ocorrendo, que já ocorreram muitos em São Paulo, no Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul? O que você acha de matar homossexuais? Eu acho que acabar deve acabar, né? De uma forma ou de outra, prendendo, matando, porque eu sou contra isso também, homossexuais. Esse comportamento criminalóide que foi forjado, entende? Dentro das universidades e através da televisão, repare com todos os grandes sequestros que ocorreram agora no Brasil, foram todos feitos por universidades. Aquele da menina, da pessoa lá na Americana, dois caras que discursavam na administração de empresa, os caras da menininha que acabaram matando lá, a menininha em Mogi, estudantes de medicina. Não é à toa, por quê? Porque essa história de chegar primeiro, de primeiro aluno da classe, essa coisa de tirar vantagem em tudo, permeia o corpo social com esses valores criminalóides. Entende? Então, toda essa classe média, são todos esses componentes de classe média, são criminosos e impotenciais. Tanto é que você, para atravessar uma rua, atualmente você tem que ser passarinho, porque você tem que atravessar naquela base. Olha, vamos atravessar correndo que eles já nos viram, né? E jogam o carro em cima de você, né? Porque aí é o crime sem sentimento de culpa, né? Assim como é o crime quando se mata um homossexual. A origem disso, inclusive, saiu só uma vez na imprensa nacional, como se fosse um vazamento
uma notícia de que tinha um grupo organizado em forma de partido. Não lembro o nome, é de Redenção Nacional, de Vontade Nacional, que formava quadros neonazistas, e que eles descobriram a Sinjânio como uma figura muito boa para ser como que manipulada, usada no sentido de atração de massas, e que partiu então, e para desencadear ali uma guerra racial e de auto-extermínio de bodes expiatórios de homossexuais. Já é a execução programática desses assassinatos de terror, que acho que só farão aumentar em nível, quantidade e qualidade, sendo que brevemente eu posso estar na lista. Você acha que deveriam matar travestis? Bom, eu acho que se a lei permitir, seria uma boa, né? But she never lost her head, even when she was given head. She says, hey babe, take a walk on the wild side. Engoli a toda essa barra pesada e as bichas cantar. Eu acho que a gente está vivendo agora uma época de moralismo, né? As pessoas estão moralizando tudo. E eu sinto isso daí assim na pele, né? Porque hoje, por exemplo, eu acho que as pessoas, como ela, essa crise toda no Brasil, essa coisa, a repressão sexual, as pessoas ficam reprimidas, então elas descontam no mais fraco, entendeu? Nas minorias. Então, seja o que é negro, seja principalmente homossexuais, entendeu? Que não tem uma voz, assim, politicamente falando. Então, as pessoas agridem e violentam gratuitamente. O momento é de moralismo. A primeira pessoa que levantou isso foi o Jânio Quadros, né? Então, eu acho que nós estamos passando por um momento moralista, ajudado pelo lance da AIDS. Então, é tudo conservador. Está pior do que em 64. Há um moralismo muito mais intenso. A sociedade de consumo é profundamente moralista. Não é? Há um moralismo muito mais intenso do que naquela época. Não é? Isso porque é necessário uniformizar o comportamento em função do casal heterossexual. Então, tão terrível quanto o assassinato de um homossexual, é o genocídio generalizado das crianças e dos adolescentes homossexuais, em que um exército de psicólogos, que são todos policiais, né, psicólogo tem cabeça de polícia, promove a integração num comportamento único, uniforme, de todas as crianças e de todos os adolescentes homossexuais. E o que, que o senhor acha desses assassinatos? É errado. Ninguém tem de tirar a vida do próximo por motivo nenhum, muito menos por isso. Isso aí é uma aberração da natureza que hoje é tão comum, nós temos que aceitar o caso. Hoje considera-se um terceiro sexo. Está disseminado no mundo todo, não só no Brasil, não? Bom, eu acho que o homossexual, ele tem direito à vida. Ninguém é dono da vida, né? Eu não sou senhor, eu não posso retirar a vida do meu próximo, do meu semelhante. Embora ache o homossexualismo uma aberração da própria natureza, né? Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, l'a juré pour la vie. Hoje é dia 23 de julho. São 3 horas e 3 segundos. Fazem 7 meses que meu irmão morreu. E o possível assassino, eu posso dizer que tenho
na convicção de que seja esse o assassino e que todo o pessoal de teatro que acompanhou, principalmente nos primeiros dias, e o reconhecimento desse rapaz pelo porteiro, afirma que ele é o assassino. Eu confio mais no porteiro do que na justiça inteira, administrativa e burocrática, que deu absolvição a esse rapaz. De repente surge nessa história toda o personagem desse médico legista, desse médico de tortura nunca mais, de caso Aésio, de bomba Rio Centro, surge essa chibatada mesmo, essa chibata do Rio de Janeiro, e muda o horário da morte do meu irmão por 24 horas. Quer dizer que você erra no laudo por 2, 3 horas, tudo bem, mas você errar por 24 horas já é uma coisa que não dá para engolir, não dá para acreditar. Estranhamente também, uma semana antes da decisão, o juiz que acompanhou todo o processo saiu de férias, não sei, e entrou um outro juiz que deu absolvição. No caso específico do assassinato do irmão do Zé, o Luiz Antônio, foi um crime político, exatamente porque, um crime fascista, né? Uma atitude fascista, porque a essência do fascismo é isso, é jogar para a sombra, jogar para o inconsciente aquilo que não pode ser verbalizado, aquilo que não pode ser dito. Eu não acredito em justiça vinda de administração ou de burocracia. Para mim, a justiça é uma invenção cultural. Então, quando morre um poeta como Luiz Antônio, como, por exemplo, um dia morreu García Lorca, é a mesma coisa. E quando ele morre com 100 e tantas facadas, a desproporção que existe no acontecimento desperta um tipo de clamor e tem que despertar um tipo de ação que faça você novamente reinventar a justiça. Eu equiparo essa questão da violência contra os homossexuais, né, que já vai atingindo números alarmantes, né, essa escalada da violência nessa área, ela é, vamos dizer assim, um braço, né, dessa filosofia nova que se estabeleceu no Brasil depois do Esquadrão da Morte, depois da violência policial pura e simples, né, desmascarada como foi a violência da Rota, agora é a violência contra alguns setores da comunidade, sejam eles delinquentes, sejam marginais ou sejam homossexuais, né, como se fosse a maneira de distribuir justiça no Brasil. Evidentemente, olhando para esse quadro, que não se difere um caso do outro, nós lembramos do terrível tempo do Esquadrão da Morte. É preciso que tenhamos coragem, todos juntos, de lutar contra essa farsa e de superar juntos todas as dificuldades. Negros, mulheres, homossexuais e todos aqueles que se sentem oprimidos nessa sociedade. E o fato do envolvimento dos quadros da polícia é uma coisa muito impressionante, porque basta lembrar uma outra notícia que nunca mais foi publicada, mereceu aquele cantinho notícia que é onde os especialistas leem, que é o lugar em que o jornal é obrigado a publicar a notícia, embora não seja do interesse dos anunciantes, mas como a notícia é tão grave, ele não pode a carteira de jornal internacional de credibilidade mínima, tem que publicar no cantinho. E essa notícia não havia como escapar dela, ela simplesmente era um relato, pesquisa das Nações Unidas, United Nations, Vereinigte Nationen, né? ONU, que dizia que os crimes brasileiros, todos, estelionato, sequestro, assassinato, assalto, ação à mão armada, sequestro, tudo, a polícia estava envolvida, a polícia brasileira, seja civil ou militar, e no nível de 90%. Acho que não há mais o que falar. Você tem ouvido falar, através de noticiário de rádio, TV, jornal, sobre o assassinato que está havendo de homossexuais? Não, não ouvi falar. Não, não tô sabendo. Não. Não, não, não tenho ouvido, não. Não, não ouvi, não. E você, o senhor, já ouviu? Já ouvi. E o que você acha disso? Não sei, não é problema que me preocupa.
Não é problema que te preocupa. E você? O que que você acha? Eu concordo com ele, não me preocupa realmente. Os meios de comunicação, principalmente a rádio e a televisão, têm sido os grandes responsáveis por essa atitude do povo. Os comunicadores, como os seus Afanásios, os seus Gil Gomes, Wagner Montes, né, que ocupam largos espaços na rádio, né, durante vários anos, a incutir no povo, né, que esse tipo de violência é a maneira pela qual se pode construir uma sociedade realmente digna de ser vivida. Né? O braço assassino se sente justificado, né, pelo consenso desses grandes veículos que forjam, o próprio Lopes está dizendo, os veículos de comunicação de massa que forjam, inclusive, um psiquismo coletivo, um clima de linchamento, que forjam um clima de efervescência que propicia o linchamento. Você sai da falta de liberdade de imprensa, você tem liberdade de imprensa, o Estado dá liberdade de imprensa, mas atualmente você tem uma mídia totalmente controlada pelo marketing, pelo mercado e pela notícia que vende. Nem tudo que vende é o que é. E aí acontece isso que está acontecendo agora. São Paulo não sabe nada do que está acontecendo. E o que você acha sobre todos esses assassinatos? Eu imagino que seja um pouco em função desse problema da AIDS aí que está ocorrendo esse tipo de coisa. Eu acho que é mais ligado à AIDS. Sobre isso? Ah, sei lá, porque eu acho que isso daí não vem disso, né, do homossexual, da AIDS. Eu acho que foi criado em laboratório, alguma coisa assim. Ah, isso daí é guerra bacteriológica, né? É um meio deles controlarem a natalidade e usar um bode expiatório que são os homossexuais e os negros na África, né? Não começou dentro da burguesia ou dentro da política, começou dentro, na África com os negros e os homossexuais. Então, um vírus moralista é meio esquisitão, né? Então, acho que nós devemos reconhecer que o nazismo está muito vivo, aliás, mais do que vivo. Inclusive suas formas objetivas, neutras, científicas, que é para onde o nazismo se refugiou depois da derrota, né, de Adolf Hitler. É na permanência científica. Nesse caso, a África do Sul entra em causa, a AIDS, o vírus da AIDS, o laboratório, tudo faz um encaixe perfeito. E a situação mundial, né? Sandra, como nossa repórter oficial, qual é a sua impressão da média aqui do nosso público? Meu Deus, qualquer coisa. Ninguém quer saber de nada, ninguém sabe nada, ninguém se pergunta por quê. Parece um bando de robô. Mas vamos continuar que a gente pega um outro. Que pensa? Acho que é o absurdo da discriminação, né? Eu acho que a coisa acaba pegando um impulso, assim, meio que coletivo, sabe? As pessoas que são normais, se dizem normais, né? Acabam tendo uma aversão tão grande e passando isso para as outras pessoas, entende? Então a gente percebe pela forma como as pessoas morrem, que a violência é tamanha, porque assim, não se concebe um ser humano morrer de uma forma assim, só pela sua preferência sexual. Você tem algum amigo homossexual? Tenho sim. E são pessoas de primeira qualidade, pessoas excelentes. Só que tem um ritmo de vida que só diz respeito a eles. Tenho professores, até pessoas, por sinal, excelentes. Acho que eles têm todo o direito de a preferência deles. Ah, tenho amigos sim, claro. Dos dois lados, mulheres, homens, né? E nenhum problema quanto a isso, não. Eu acho que cada um tem o direito de ser livre para agir da forma que bem entender. E ninguém tem o direito de tirar a vida de uma outra pessoa por causa de ideais diferentes ou forma de ser diferente. Você na multidão, você é diferente. O que os homossexuais devem fazer contra essa onda de repressão que está se abatendo não só em São Paulo, como em outros estados, culminando em várias mortes? Vamos denunciar isso, vamos falar sobre isso, vamos contar história, vamos fazer um vídeo, vamos falar disso, principalmente, para isso acabar. Alguma providência deve ser tomada de imediato. Eu acho que se eles não têm uma liderança que possa, digamos assim, conclamar, reclamar a sociedade, quer dizer, fazer ver a sociedade o absurdo que está acontecendo, é preciso que nós, que não somos lideranças, que não somos viados, vamos dizer assim, que não estamos lá
vivendo com eles os problemas na cidade de São Paulo, que a gente tome uma providência, que se denuncie o fato, não é? Acho que a única defesa possível é o moçada. Acho que a única defesa possível é apelar para Jerusalém. E, paradoxalmente, os homossexuais pedirem proteção ao moçada. O moçada é a melhor polícia secreta do mundo. É a nossa polícia de Israel. Pela Eva bem exposta, pela Eva bem.